Fala, gente bonita, tudo bom com vocês? Vim trazer um vídeo especial pra vocês hoje, especialmente pra aqueles que gostaram do Senhor dos Anéis ou gostam do Senhor dos Anéis. Vou trazer pra vocês 5 frases de sabedoria que o Gandalf falou no filme Senhor dos Anéis. Roda a vinheta! Ou demora pra caramba pra fazer esses vídeos. Deixa um joinha aí, vai. Primeira frase é: espera aí, eu tenho a barba, mas tá faltando alguma coisa. I will not say do not weep, because not all tears are an evil. Wow, so wise. O que, que ele falou? I will not say, eu não vou dizer, do not weep, não chore, for not all tears are an evil. Porque não são todas as lágrimas que são más. All we need to decide is what to do with the time that has been given us. Então, o que ele diz? All we have to decide, tudo que nós temos que decidir, is what to do with the time that is given us. É o que fazer com o tempo que é nos dado. Lembrando que o tempo é uma das coisas mais preciosas que a gente tem. He that breaks a thing to find out what it is, has left the path of wisdom. He that breaks a thing to find out what it is, aquele que quebra algo para descobrir o que aquela coisa é, has left the path of wisdom. Deixou o caminho da sabedoria. Muito profundo. It is not despair, for despair is only for those who see the end beyond all doubt. We do not. It is not despair, não é o desespero, for despair is only for those who see the end beyond all doubt. Porque o desespero é apenas para aqueles que conseguem ver o final sem dúvida nenhuma. We do not. Nós não somos essas pessoas. Hobbits are really amazing creatures, as I have said before. You learn all that there is to know about their ways in a month. And yet, after 100 years, they can still surprise you at a pinch. Hobbits are really amazing creatures. Os hobbits são criaturas maravilhosas, né? O Frodo, o Sam e tudo mais. As I have said before, como eu disse anteriormente. You can learn all there is to know about their ways in a month. Então você pode aprender tudo sobre eles em um mês. And yet, after 100 years, e ainda depois de 100 anos, they can still surprise you at a pinch. Eles ainda podem te surpreender num piscar de olhos. O Gandalf tem mais uma palavrinha para vocês no final do vídeo. Mas antes eu quero te pedir para se inscrever no canal, deixar o seu like, compartilhar com seu amigo. Espero que você tenha gostado. Aquele abraço para vocês. Gandalf, é com você. Fly, you fools.